Aqui o rapaz que estava no animal, que acabou caindo no buraco aqui, no prolongamento da Avenida Emílio Arroio. Ô José Luiz, como que aconteceu esse incidente aqui? A gente estava vindo andando sentido Paris e Botucoranga, e em meio a essa obra aí, um buraco mal sinalizado, numa avistei, e a gente, infelizmente, caiu lá dentro do buraco. O meu cavalo está lá até agora, não conseguiram resgatar ainda, estão aguardando aqui. O outro rapaz conseguiu desviar, eu não avistei o buraco. Infelizmente, não aconteceu nada comigo. No momento, como foi, qual a impressão que você teve no momento? Ah, gente, apavoro, né, cara? A gente fica apavorado, cai num buraco desse mal sinalizado aí, ó. Sem prudência do proprietário da obra que tá realizando aqui, ó. Não sei quem que são os proprietários, mas devia ter alguma sinalização ali, né? Como que você conseguiu sair lá de dentro do buraco? Não, eu consegui sair com a ajuda do rapaz que tava comigo, do Robson. Ele me jogou uma corda pra mim e eu consegui sair de lá tranquilo, mas o cavalo ficou preso lá porque tá lama. Aí ele ficou atolado lá, mas do resto... Vocês sempre cavalgam? Como que é o... Direto, direto. Toda semana nós andamos aqui, nós passamos aqui direto. Até nunca tinha acontecido isso daqui, nenhum incidente desse. Primeira vez. Esse animal é um cavalo? É um cavalo. Tem quanto tempo? Tem 6 anos de idade. Você já conferiu lá? Ele está bem? Como... Não, é... Tem nome? Só quero... Tem. Qual que é o nome dele? Playboy. Eu só quero... O atendimento veterinário dele, e isso aí os proprietários da obra eu vou exigir deles, porque alguma fratura ele deve ter sofrido ali na queda. Qual é o seu nome completo, Zé? José Luiz Graciano. Tá certo, obrigado, Zé.